Aí, meus amigos, olha. Se vocês for mexer assim em tijolo, galera, toma bastante cuidado, olha. Aqui, ó, uma aranhazinha. Uma aranhazinha aqui. Já tá até grandinha já, galera. Tá aqui, ó. Aqui, galera, olha. Bem novinha, galera. Vou até soltando ela aí. Tá muito tempo parado o tijolo. Mas vou estar soltando ela. Mas pra lá, que aqui tá muito em cima do sítio. Não quer ficar? Vem aqui, sobe. Aqui, galera, olha. Aqui, soltar ela aqui, galera. Mais uma parte pra cá. Aqui, galera. Mas fora. Já foi, galera. Aí, galera, olha. Finalizando aqui o botamento do tijolo, apareceu essa daqui, galera, olha. Vocês conhecer que tipo de cobra é essa daí, galera, que eu não tinha visto não. Ela é novinha, filhote. Eu não sei se ela é uma jararaca, galera. Aí, galera, ela aqui, ó. E no só tem 6 tijolos aqui, galera. Já no finalzinho apareceu aqui, ó. Filhote, galera. Eu acho que as outras que tinha foram embora por conta que eu tirei o mato de cima do tijolo. E aqui é os últimos tijolos, galera. Aqui ela, galera. Bem mansinha, galera. Ela, mas eu não sei que cobra é, galera. Vocês conhecem ele aí, vocês colocam nos comentários aí. Vou estar soltando ela, galera, que é novinha. Eu vou estar soltando ela. Ela vai embora, galera, ela, olha. Vou botar ela mais pra frente, galera, aqui. Aqui fica perto aqui do muro. Aí, galera. Ela quer voltar pro tijolo. Será que ainda tem mais aqui? Aí tem uma lacraia. Oi? Tá vendo, galera? Vocês muito cuidado aí ao tirar esse tijolo assim de tá muito tempo parado. Por conta assim que sempre tem. Aquela hora foi uma aranha, né? E agora é uma cobrinha, galera. Aqui é ela, galera. Acho que era a moradia dela, galera, aqui. Só que eu encontrei essa. E encontrei muito foi a aranha. Aranha caranguejeira. Já tá anotecendo aqui, galera. No sítio aqui, ó. Já tá escuro aqui, ó. Tá ficando escuro aqui. E é isso aí, galera. Se vocês conhecem essa cobrinha aqui, vocês me falem aí. Aqui ela, uma cobrinha vermelha. Não sei se é filhote de jararaca, galera. Aí vocês dizem, bota aí no comentário aí. Alô, meu amigo Ronaldo, diga aí que cobrinha é essa aqui.
Aí, galera, subindo aqui. Aí, no limbo. Ixi, aí. Eita, tá subindo, galera, aí, ó. Aí, dando língua aí pra... Pois é, galera, vou estar finalizando aqui o vídeo aqui. E vou soltar ela, galera, que já tá de noite aqui. Tô colocando o tijolo aqui pro ponto, galera, pra gente começar o muro. E já apareceu já aquela aranha, agora apareceu essa cobrinha aqui. Aqui, galera, tá uma mão aqui logo. Amanhã cedo tá aqui. Vai pra ajeitar esse baldão aqui que a mamona derrubou, galera. Chama. Aí, galera, tô quase arrancando ele. Tá segurando por uma raiz só, galera. Tá aqui. A raiz aqui da mamona, galera. Tá quase. Consegui arrancar pelo tronco. Amanhã tá mais fácil, velho. Aí, galera, aí que ela tem aí dentro do poço. Vou fazer uma limpeza aí também, galera, no poço, pra gente tirar a água pra fazer o muro.